Batuta, como surgiu a ideia e há quanto tempo, né? Você teve a ideia de montar a escolinha de futebol aqui para a criançada da vila? É, eu sou árbitro do futebol, né? E eu apitava para Italicos. E eu via muitas criançadas jogando na Copa Itálicos e muitos deles até moradores do bairro aqui mesmo. E daí eu comecei a pegar a minha escala de folga, daí eu tive uma ideia de montar o ano passado, final do ano passado, em novembro do ano passado, a escolinha de futebol. Começou com 14 alunos, agora nós já estamos com quase 70 alunos já. E qual que é o objetivo dessa iniciativa, assim, é oferecer lazer para a juventude aqui do bairro? É porque você gosta, é um trabalho voluntário? Olha, isso daí é um trabalho voluntário, né? Inclui tudo, né? É, eu gosto de futebol, trabalho voluntário, e aqui tem muitos alunos que têm capacidade para seguir em frente. Tem vários alunos que têm talento, tanto no gol, na linha, tem vários meninos ali que, inclusive daqui, já teve uns que foram para a Armac, que a Armac tem uma base no futebol lá também. E eles treinam tem uma franquia do Atlético Paranaense lá. E a gente tem uma parceria com eles lá. E de novembro para cá, você já notou algum resultado positivo nos participantes? Já. Positivo, tanto aqui na disciplina, aqui junto com nós, que daí a gente coloca eles ali, fazemos um respeitar o outro, né? E na escola também, na sala de aula também, vários professores já elogiaram muitos alunos aqui que estão na escolinha. E através dessa escolinha que a gente está começando a controlar, tanto na escola como em casa. O desempenho deles aqui reflete lá também.